Em um ano, a presidenta Dilma Rousseff era afastada do cargo durante o processo de impeachment. Michel Temer assumiu o cargo e colocou em prática o plano de governo, Ponte para o Futuro. Plano este que não foi eleito pela maioria das brasileiras e dos brasileiros em 2014. O seu jornal fez uma reportagem sobre os retrocessos deste plano, que o governo, né? E que, na verdade, mudou a vida da população. Acompanhe. 12 de maio de 2016. Exatamente há um ano, a então presidente eleita do Brasil, Dilma Rousseff, não conseguiu evitar a abertura do processo de impeachment e foi afastada do poder. Ao assumir de maneira temporária a presidência da República, Michel Temer formou uma nova base aliada e nomeou 24 novos ministros do governo. A composição do Ministério chamou a atenção: não havia mulheres nem negros entre as indicações do PMDBista. Ao longo desses 12 meses de mandato, Temer implementou uma série de medidas contrárias aos interesses dos mais pobres. O governo Temer é um governo trágico, em todos os sentidos. Então, a gente dizia que o afastamento da presidenta Dilma era um golpe, um golpe de Estado, e que esse golpe não era só contra a presidenta Dilma, era um golpe contra a democracia e contra a classe trabalhadora. Agora, mesmo nós, convencidos disso há um ano atrás, estamos surpresos com, com o tamanho de desmonte que está sendo feito no Brasil. A aprovação do teto de gastos públicos restringiu o investimento em áreas como a saúde e educação, que tinham uma fatia fixa das receitas públicas. O governo também criou projetos que mudam as regras previdenciárias e trabalhistas, conquistas históricas de trabalhadores e movimentos sociais. A ideia da terceirização é para retirar direito mesmo e Tirar a perspectiva do legislado e só garantir o negociado. A segunda preocupação nossa, e que está muito em curso, é a desmonte do movimento sindical como um todo. Ou seja, tem um conjunto de medidas que desorganiza o que foi conquista dos últimos 30, 40 anos. Na economia, a recessão aumentou, o consumo diminuiu e o desemprego bateu recorde. Cerca de 13 milhões e 500 mil pessoas estão sem trabalho atualmente em todo o Brasil. O que é mais grave é que não há nenhuma perspectiva de melhora. A forma e a falta de investimento que está sendo hoje, o ajuste fiscal e a reforma da Previdência, nós estamos falando que nós vamos ter nos próximos 10 anos um Brasil que nós tínhamos na década de 70, na década de 80 e 90. Crescimento zero e isso significa o aumento da pobreza e da desigualdade. A venda do patrimônio nacional ao capital estrangeiro também gera críticas. O governo vai leiloar blocos com potencial de reservas no pré-sal. Antes, controlado pela Petrobras. Ele está entregando o patrimônio público, né? desmontando a Petrobras, entregando para o capital estrangeiro. O pré-sal, que é o nosso passaporte para o futuro, para melhorar a saúde, educação, está sendo entregue para as grandes empresas multinacionais. E o povo sabe né? que recentemente, muitas guerras, né? o objeto era o controle do petróleo. O petróleo é motivo de guerra, inclusive hoje. E nós estamos cometendo o um absurdo de entregar... Né, Para as multinacionais. Nas ruas, a insatisfação com o governo Temer vem crescendo. De acordo com a última pesquisa data Folha, 61% dos brasileiros avaliam a gestão do governo como péssima ou ruim. Outros 28% a consideram regular. E apenas 9% avaliam como ótima. Ou boa. Ele está acabando com, com os nossos direitos, inclusive a reforma trabalhista e a reforma da prezi, Previdência. Está prejudicando muita gente, é, tanto aqui no comércio quanto na nossa vida particular também. Tudo muito alto, a inflação muito alta. Ele prometeu uma coisa e não está fazendo.